E aí, pessoal, meu nome é Gilberto Santos, mais conhecido como Cavalo. Sejam todos bem-vindos, espero que todos estejam bem, certo? Vamos lá, eu vou mostrar pra vocês aqui um tutorial, né? Não sou o melhor jogador do mundo, mas eu vou mostrar pra vocês um tutorial de marcação. Sim, muitos pediram pra mim, certo? E eu vou trazer aqui pra vocês, beleza? Vamos lá. Eu peguei o Paris Saint-Germain, certo? Contra o Manchester City. Aqui vai começar o jogo. Mas antes disso, deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Primeiro a câmera, tá? Eu utilizo geralmente a câmera dinâmica. Cadê? Essa aqui personalizada, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem, mas eu acho que não. Zoom 2 e altura 2. Por quê? Porque eu sou meio cego. Um pouquinho cego. Mas esse aqui me atende, tá? Sobre configuração de controle, cara, eu vou mostrar pra vocês aqui, tá? Configuração de controle. Essa é a minha configuração de controle atual. R1 acelerar, é porque pra vocês não vai aparecer aí embaixo. Mas R1 acelerar, L1 alterar cursor, R2 controles especiais, certo? E dali eu acho que já dá pra vocês verem ali, ó. L2 proteger, bola, triângulo, passe profundidade, quadrado, chute, bolinha, passe pelo alto, X, passe rasteiro, certo? Agora vamos lá na defesa. Na defesa eu utilizo assim, ó. R1 acelerar, L1 alterar cursor, R2, eu utilizo o R2 para marcar de perto, certo? Que é o auto block. O L2, jogo de corpo. O triângulo, sair com o goleiro. Quadrado, pedir para pressionar. Bolinha, dar o carrinho. E o X, a pressão. Pô, Cavalo, por que você usa o quadrado pedir para pressionar? E por que você usa o marcar de perto no R2? Mano, é o seguinte, velho. Quando você tá marcando... Desculpa. Quando você tá marcando, certo? Pelo menos eu, minha opinião, tá? Eu não gosto de deixar o pedir para pressionar no R2, por quê? Porque, meu, ainda tem o L2 para apertar, que é o jogo de corpo, certo? Então, eu deixo aqui no R2 o marcar de perto, que assim tá um dedo próximo do outro, tá vendo? Para não ficar tão distante. E quando eu peço para pressionar, é só apertar o quadrado que já tá do lado aqui, ó. Do lado. Cadê? Tá do lado aqui, entendeu? Então aí eu perco o quadrado, ele pressiona para pressionar, ele vai para cima para pressionar o jogador, certo? Enquanto eu fico marcando a linha de passe do cara que tá com a bola, certo? Então, pelo menos por enquanto é isso. Vou mostrar aqui as configurações detalhadas que eu jogo no semi assistido. Nome de jogador aqui embaixo, baseado no jogador, nível 2, que é o nível de passe que eu utilizo desde o início, certo? O jogo de corpo aqui, tipo de desarme, tipo de chute é o básico. O guia de direção eu deixo ligado. Por que você deixa ligado? Pra mim, eu consigo visualizar melhor o que o meu cara tá fazendo, entendeu? Quando eu aperto duas vezes o R1, que no meu caso é pra correr, eu vejo que ele vai dar o pique com a bola lá, entendeu? Então, assim, pra mim, é como eu disse pra você, eu sou meio seguida. Mas aí vai de gosto, mano. Vai de você querer colocar e de você não querer colocar o guia de direção ligado, tá? Indicador do próximo jogador, pra mim, é bom. Porque eu sei qual o jogador está mais próximo ali. Geralmente, a maioria dos players, né? Eles usam o R3, que é esse botãozinho aqui, ó. Pra trocar pro mais próximo, certo? E o que eu faço? Eu utilizo o R3 para colocar um pouquinho mais longe. E o R1, opa, é o L1,
para mudar o cara, né? Mais próximo ali, certo? Guia de precisão, eu deixo ligado. Tipo de fim tá fácil. Eu tinha colocado no manual, testei muito no manual, eu tava fazendo os dribles no manual. Só que aí então acabou ficando efetivo, não efetivo para mim. Por quê? Porque no manual, cara, você tem que saber detalhe por detalhe na hora do drible. Então toda hora dava o elástico com o Neymar lá e eu não tava pedindo elástico, eu tava pedindo o toque duplo. Entendeu? Então eu deixei no fácil aqui e é isso. Pelo menos por enquanto é isso. Então eu mostrei pra vocês a câmera que eu utilizo, os controles que eu utilizo. Vamos lá. Ó, começou o jogo. Calma aí, deixa eu tirar essa palhaçada aqui. Ah, cadê? Ocultar, beleza. Ah, esqueci. Vamos lá, ó. Modo de treino: defesa, certo? Nível de passivo: super astro. Jogadores 11. A IA tá com 11. Faltas desligadas, vou ligar, né? Vou ligar porque eu vou dar no meio, sem dó e sem piedade. Reposição de bola para ambos os lados. Vou jogar com o Paris e contra o Manchester. Vamos lá. Eu acho que é só. Vamos. Ó, tá vendo? Ó. Já tirei da bola. Mandei ali, ó. Gol! Isso é porque eu tô na defesa, tá? Ah, cavalo, você tá atacando. Vou colocar lá na defesa, vou deixar os caras chegar lá na defesa pra mostrar pra vocês. Ó. Tem um controlinho aí pra facilitar, tá? Me lasquei. Me lasquei. Vamos lá. Vamos lá. Devolve a bola. Vai todo mundo pra cá. Ó, o outro pressiona, tá vendo? E eu vou marcando a linha de passe. Roubei? Já era. Vamos lá, devolver a bola. Pra devolver, não é pra atacar não, Baitola. Ó. Opa. Devolver a bola. Eita, lasqueira. Chutão pra frente. Deixa eu devolver a bola. Pronto. Ó, tá vendo? Evitando o máximo possível de mexer os quatro de trás, tá? Deixa eu dar chutão lá. Devolvendo bola. Foi, tá vendo? Aí, ó. Aqui, ó. Ó, uma coisa importante aqui pra vocês, ó. Quando ele tiver, o cara estiver na lateral, não vai pra cima do cara. Tenta acompanhar ele no lado dele aqui, ó. Vamos lá. Bola pra frente. Pronto. Ó. Mandou a bola, ó. Esse aí é a máquina que tá fazendo, a inteligência artificial. Tá vendo, ó? Que ele já voltou. Ó. Tô marcando de perto aqui, ó. Tem um momento certo de você apertar o quadrado. No meu caso, é o pressionar, tá? Bola pra frente. Vamos lá. Vou marcar aqui. Aqui. Olha lá, mandou um balão lá, ó. Em vez de eu ir direto em cima do cara, não. Eu tento marcar de perto. Chegar próximo dele só pra marcar. Entendeu? Vamos lá, devolver a bola. Pronto. Ó. Tá vendo? Não vou pra cima do cara. Devolve a bola. Opa. Devolve a bola. Ó. E aqui eu já posso sair até no contra-ataque, tá vendo? Tá. Devolve a bola. Vamos lá pra trás. Aí, vai começar aqui, ó, tá vendo? É só marcar. R2, no meu caso, né? Que é marcar de perto. Olha, ele pode jogar a bola aqui embaixo, aqui eu já tô ligeiro. Tá vendo? Aí, ó, sabia.
Já era. Já era. Cadê? Próximo. Ó. Vem com de trás. Danilo Pereira. De trás de novo. Marcando. Marcando a linha de passe. Continua marcando. Sai daqui, viado. Ah, sai daqui. Já era. Ai, pra lá, baitola. Ó. Marcando linha de passe. Voltou. Virou o jogador. Quadradão. Tchau. Vai pra PQP. Vocês estão vendo, ó? Não dá o bote. Sempre tenta dar o bote com essa parte aqui onde o cara corre. Mas nem sempre vai dar certo, tá? Às vezes ele faz uma falta ou não. Isso aí é do próprio jogo mesmo, tá? Ó, subiram a barrinha. Subiram a barrinha. Eita, Doraruna. Aqui é perigoso, né? Aí quem joga online sabe. Aí, ó. Ainda bem que esse round é ruim. Tira. Vai, vamos devolver a bola lá pros caras. Pronto. Devolve. Vai pra lá. Pronto. Vamos baixar o time, vamos ver se eles aumentam. Coloca no vermelhinho ali. Ixi, a máquina se bugando sozinha, viado. Ô, Glória! Cadê? Ó. Manda um ali pra frente, tá vendo? Vai marcar. Você viu que eu puxei o. Qual é o nome dele? O lateral ali, ó. Continuo marcando. Puxei. Sai daqui, baitola. Rasga com todo o coração pra frente. Devolvi a bola. Aqui já era pra ter saído bem mais, né? Marquei certo. Aqui eu sempre já procuro no meio, dependendo do cara como ele ataca, tá ligado? Do meu adversário, no caso. Pô, cavalo, mas eu quero uma marcação um pouco mais agressiva. Mano, é o seguinte, você quer marcar mais agressivamente, você consegue, certo? Mas do seguinte maneira, tá vendo? Ó. Como que você vai fazer isso aí, velho? Tomar a bola assim desse jeito. Mano, não sei se vocês estão vendo aí no controle. Né? Mas eu aperto o. Pra mim, tá? Pra mim é o R1. Calma aí. O R1 e o R2. Tá? Por quê? Porque. Você vai direto em cima do cara. Ó. Vamos ver. Deixa eu tentar marcar aqui pra vocês verem. Vamos lá. Ó. Os dois juntos, tá vendo? Mas aí é perigoso você fazer a falta também. Olha aí, ó. Continua. Tá vendo que ele. Deu uma recuada a mais. Começou a tocar a bola. Aí, ó, roubei. Mas isso aqui é bom fazer quando você estiver no corpo a corpo com o cara, tá ligado? Ó. Que aí ele vai em cima direto, mano. Vai em cima direto. Você vai apertar os dois. Isso é quando você estiver sem a bola, tá? Deixa eu devolver a bola pros caras. Aí, ó. Taca a bola. Aqui, ó. Você viu que eu tentei marcar sem ir na frente, sem ir no cara? Por quê? Porque ali ele só ia ter um lance, que é o lance do cruzamento, tá? Vamos lá. Ó, eles aumentaram a barrinha.
Boa. Vamos lá. Vamos esperar eles virem atacar. Vou jogar aqui um cara aqui no meio para defender o meio ali, que é o Danilo. Pronto. Vou deixar ele pegar a bola e tentar marcar. Tá vendo? Não vai para cima do cara, mano. Porque o cara ele pode te puxar num drible. Entendeu? Procura não ir para cima do cara. Só tenta marcar de perto ali nele. Entendeu? Enquanto sua zaga tá se reposicionando. Beleza? Falta. Estendeste a roupa do varal. Vocês conseguiram captar mais ou menos? Espero que sim, cara. Devolve a bola para eles. Pronto. Devolvi a bola. Vamos lá. Vou esperar eles atacarem novamente. Ó, já tô marcando embaixo. Aí eu passo. Vem, Sérgio. Boa. Ai, ai. Já precisa tanto tempo assim, passou. Você viu que eu ia marcar errado ali, eu já puxei o outro, porque eu vi que ele abre espaço. Vou ver se ele vira pra esquerda. Continua. Era o chutão, né? Quadradão, mas tudo bem. Continua, continua. Vai te embora, viado. Olha, empapei sozinho. E ele vai embora. E ele vai embora. Ele entra na área. Ele entra na área. Finge que vai chutar. Dá um super chute fenomenal. Errou! Ai, cadê? Vai. Opa. Linha de passe. Continua. Boa! Rasga pra. Ah, não, quer dizer, eu trego. Ó, Verratti. Alguém precisa marcar. Boa! Ih, burguei. Rasga de qualquer mano. Vocês entenderam? Eu espero que vocês consigam entender aí. Lembrando, tá, pessoal? Eu não sou nenhum tipo de pro play, não sou nada, velho. Eu apenas estou fazendo um tutorial para ajudar alguns que têm dificuldade aí em estar marcando, certo? Não precisa chegar, pronto. Ó, cheguei, só marquei aqui, ó. Aí ele passou, meu quadrado X. Vai te embora, vai tu. Fechou? É isso aí, mano. Foi isso que me ajudou muito, muito mesmo, tá? Foi isso que me ajudou muito a conseguir chegar na primeira divisão. Espero ter ajudado todos vocês, certo? Opa, missãozinha. Me dê, papai, me dê! Certo? Como eu disse, eu não sou o melhor player do mundo. Tento aprender. Todo dia estamos em fase de aprendimento. A cada jogo,
Opa! Um contrato? Que isso? Que isso, Brody? Um contrato. Ah, tá. Ixi, mano. Pack, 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 pack. Papa, pack, papa, pack. Todo dia a gente tá em fase de aprendizagem no jogo. Cada jogo é um jogo diferente, certo? E é assim que eu faço pra marcar. Então, mano, espero que eu tenha ajudado todos vocês, certo? Vou mostrar aqui. Cadê? E a princesa tanto tempo se passou. Esse é o meu time aqui da conta secundária, tá? Pra vocês verem, ó. Esse é o time da conta secundária. Aonde a gente conseguiu chegar aqui, cadê? Partida. Liga dos Campeões. Onde a gente conseguiu chegar aqui na primeira divisão, certo? E na conta principal. Alterar. E na conta principal também, mano. Já é a segunda ou é a terceira vez que a gente chega ali na primeira divisão. E eu jogo assim, cara. Entendeu? Pô, cavalo, eu vejo você chegando direto, faz um vídeo. Bom, esse é o vídeo que eu posso, que eu tento passar um pouco do que eu sei, o que eu aprendi. Pra quem sabe aí, eu jogo desde a versão 0.9, dei uma parada, voltei. Quando eu voltei, eu tava caliça. Tava uma caca, irmão. Tava difícil pra caralho. Mas depois a gente foi, né, aprumando, foi melhorando. E agora estamos jogando razoavelmente, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. E a princesa, tanto tempo. Sim. Olha, não tinha entrado no jogo ainda, tá? Deixa eu pegar minhas moedinhas. Cara, cadê? Partida. Futebol League. Tô com 53% de vitória. A maioria empate, derrota, né? Eu fiquei meio triste aí por causa dos gagoleiros, mas tudo bem. Só tem esse jogo. E esse é o meu time da conta principal. Então, a conta secundária eu não coloquei um real, mano. Não coloquei nada. Nada, nada dica de nada, dica. Certo? E aqui é conta onde a gente faz conteúdo. Eu só tenho a agradecer a vocês. Não esquece, deixa o like, se inscreve, certo? E aí, curtiu, mano? Se curtiu, escreve aí pra nós aí, pô, embaixo aí que eu vou responder a todos, beleza? Muito obrigado pela presença de todos. Fiquem com Deus. Fui, vavá! Fui, babalo. E a princesa, tanto I tempo just follow sem your trail você. and the loves in your Até mind and pensar the no loves in your que head. acabou o nosso mundo. Let me take on some love, 'cause I'm a prisoner.